ponta, Otero levantou, bola fechada! Gol! Quebra na cabeça dele. Rômulo Otero. Salva de palmas. Rômulo Otero. Maravilha. Na verdade, estou muito feliz. Obrigado pelo prêmio. Só tinha uma coisa para falar, dedicar esse prêmio para a Venezuela. Em especial para minha família, para meu pai, para minha mãe, para meu irmão que está aqui comigo, me acompanhando. E agradecer a Deus que... Graças a ele, tudo isso está acontecendo e na verdade, estou muito feliz. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now.